sejam todos muito bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Como vocês já devem ter percebido, a gente já começou esse vídeo aqui diferente. Mas antes de eu falar o que vai rolar por aqui hoje, eu vou te convidar a descer rapidinho aí a sua janela. Aí embaixo você já pode deixar o like nesse vídeo. Caso você ainda não tenha se inscrito no canal, se inscreve para não perder nenhuma novidade daqui. E também dá uma olhadinha na descrição desse vídeo. Lá você vai encontrar facinho para você os links de nossas redes sociais, para você que tá querendo me seguir aí pelas outras redes da internet, e também o link do meu curso em desenhoartístico.net. Você, artista que tá aí querendo desenvolver o seu trampo, tá querendo evoluir seus trabalhos, aprender os fundamentos do desenho e da pintura, desenhoartístico.net, eu tenho um conteúdo preparadíssimo lá pra vocês. Acessando o site que tá facinho aí na descrição, vocês vão ter todas as informações aí sobre o curso. E da última vez que eu postei um vlog aqui no canal, eu tive alguns pedidos especiais de vocês inscritos, falando que vocês queriam conhecer um pouquinho sobre a minha coleção de quadrinhos. E é o seguinte, gente, ela tá realmente precisando muito ser organizada. Hoje, 21 de março, tirei aqui a minha tarde pra dar uma limpada nessa estante. Vou tirar todas as coisas que tem aqui, reorganizar, ver o que eu tenho, o que eu li, o que eu ainda não li, e vou aproveitar pra mostrar aí um pouquinho sobre as coisinhas que eu tenho aqui, recomendar alguns quadrinhos pra vocês, por que não? Então, vamos começar, porque o trabalho aqui vai ser longo. Uma coisa engraçada que eu tenho é uma coleção muito grande de quadrinhos nesse formato aqui, que é o formato de revista, que eu acho que a Panini deixou de publicar, sei lá, em 2017, por aí. E quando eu comecei a comprar quadrinhos de super-herói, eles saíam nesse formatinho aqui. Então eu tenho muitas coisas de épocas que eu comprava quadrinho em banca, gente. E eu, sinceramente, não sei o que fazer com isso. Eu nem sei se alguém coleciona quadrinhos nesse formato. E eu tenho uma pilha muito grande que eu vou optar por guardar dentro do meu armário, porque aqui tá ocupando muito espaço. Quando eu comecei a ler quadrinhos de super-herói, eu comecei a ler pelo Thor, então eu acho que é uma das primeiras revistinhas que eu realmente comprei em banca, foi na época que saiu o filme dos Vingadores. Tem as revistinhas maravilhosas, que foi onde eu me apaixonei pelo Gavião Arqueiro. Ele saía junto com a revista do Capitão América, por isso que é a capa do Capitão América. Mas, gente, recomendação aleatória de quadrinho. Pra mim, uma das melhores coisas que saiu na Marvel na década de 2010 é os quadrinhos do Gavião Arqueiro, que inspiraram um pouquinho aquela série que saiu no Disney Plus. Só que, assim, gente, nossa, infinitamente muito melhor. Os quadrinhos são escritos pelo Matt Fraction, e assim, porque esse homem escreve maravilhoso, é isso. Leia os quadrinhos do Gavião Arqueiro. Eu acho engraçado por hora a gente comparar aqui a pilha da DC e a pilha da Marvel, mas esperem um pouquinho, porque é aquela coisa, né, gente? Na briga entre DC e Marvel, eu não tenho lado não, obviamente, mas daqui a pouco vocês vão saber a resposta. Outra coisa engraçada que eu tenho aqui, e que não é a minha cara, porque minha idade, mas eu tenho algumas coisinhas que foram publicadas no formatinho da Abril, entre as décadas de 80 e 90, inclusive preciso colocar esses quadrinhos no plástico, porque eles não parecem ser muito resistentes ao tempo. Esse papelzinho de jornal de 30 anos, meu Deus do céu. Eu não vou mexer nisso aqui, eu tenho uma coleção completa dos Cavaleiros do Zodíaco, das edições da Conrad, que saíram mais ou menos ali perto dos anos 2000, 2002, por aí. Eu comprei todos em sebo, muitos anos depois, e eu tenho uma coleção completa dessa publicação aqui. Eu também tenho a maior parte do The Lost Canvas pela JBC, já é uma edição bem mais recente, até porque eu acho que o Lost Canvas é bem mais recente. Ele não está completo, ainda faltam algumas edições, felizmente as primeiras, que são as mais difíceis, eu tenho. E eu também tenho a coleção, também falta alguns números do Black Butter, publicação da Panini. Então as minhas coleções de mangá principais são essas do Cavaleiros do Zodíaco, Lost Canvas. Eu também tenho Gaiden, também só alguns volumes. Cadê? Então tem alguns volumes do Lost Canvas Gaiden. Eu queria terminar essa coleção do Lost Canvas, só que no momento não é uma prioridade.
Então, deixa quietinho. E eu também tenho a coleção completa desse aqui, Innocent, que é um seinen que eu não costumo recomendar para as pessoas, porque ele realmente é um quadrinho bem pesado. Mas caso você não tenha problema com isso, é um dos quadrinhos que eu coleciono e gosto bastante. Bom, continuando os mangás, já que a gente já estava comentando, aqui a gente só tem Innocent, que é tudo Cavaleiro do Zodíaco, e tirando isso, gente, eu só tenho Yaoi. Na verdade, sim, eu sou muito fã da editora New Pop. Eu acho que eles são a editora de mangá, assim, atualmente é a melhor que tem no Brasil. E eles trazem, tipo, muitos títulos menores, o que eu acho bastante interessante, porque eu sei que vocês são obcecados pelo Naruto e pelo One Piece, mas eu quero ver coisas diferentes, geralmente. E eles trazem essas edições LGBT, eu tô falando yaoi, mas não é só isso, não. Recentemente eu comprei, inclusive, esse quadrinho aqui, que eu tava muito afim de ler, eu ouvi falar muito bem, e daí eles têm esse selo que é a New Pop Pride, que eles têm várias coisinhas LGBTs interessantes, então eu tenho basicamente todo o catálogo LGBT da New Pop, eu tenho. Tudo é, tudo yaoi. E eu tenho essas edições aqui da Panini, que é uma adaptação da série do Sherlock. Talvez vocês saibam que eu sou obcecada pelo Benedict Cumberbatch. Então eu comprei essas adaptações que a Panini lançou da série do Sherlock, que eu sou particularmente obcecada. Não sei vocês, eu adoro ficar colocando coisinhas em ordem, assim, a ordem numérica, tudo bonitinho. Ai, meu Deus do céu. Coisa de gente louca. Sobrou espaço. Mas que ódio. Marvel. Aqui eu tenho alguns quadrinhos, eu acho mais interessante de recomendar pra vocês do que Marvel e DC. Mas eu tenho alguns quadrinhos que não são publicações dessas duas grandes editoras, super-herói, etc e tal. Eu tenho Violet Cases, que foi escrito pelo Neil Gaiman, mas eu comprei principalmente porque foi desenhado pelo Dave McKean. Não sei se vocês conhecem, é o artista das capas do Sandman. E eu sou completamente apaixonada pela arte dele, apesar de não ter nada a ver com o meu trampo. E essa edição aqui da Aleph tá muito bonita, muito bem feita, inteirinha no cochê. E, nossa senhora, eu gosto muito dessa edição. Nem é a minha história preferida, mas tá valendo pela edição. Outra editora que eu também quero chamar a atenção pra vocês é a editora Nemo, que também publica muito quadrinho europeu, principalmente. E muito material de uma qualidade, assim, excepcional. Então também fica como dica aí de editora pra vocês as coisas que a Nemo tá lançando. Eu comprei recentemente esse aqui do Will Eisner, eu nunca li este quadrinho especificamente. Ansioso, porque Will Eisner, né, gente? Se você acha que você gosta de quadrinho e você não lê as coisas do Will Eisner, você não gosta de quadrinho, sinto muito. E aqui tem umas coisinhas que elas têm um pouquinho de cara de mangá. Tipo, essa adaptação de Entrevista com o Vampiro, ela tem um traço meio mangá, então eu vou enfiar aqui junto. Jujutsu tecnicamente é mangá, né? Então Jujutsu é mangá, então vai junto. Tem essa edição aqui da Dark Side, de alguns contos dele. E eu tenho algumas coisas brasileiras que tem um pouquinho de cara de mangá. Então, esse aqui, Ana Giovanni e Fran Briggs, que é uma adaptação de A Bela e a Fera. Em quadrinhos também, é bem mangá, vou colocar junto. Vou meter isso aqui junto, que é uma coletânea da editora Draco de quadrinhos LGBT brasileiros. Nem todos têm cara de mangá, mas a grande parte tem, então vai aqui junto. Mas uma publicação da editora Nemo também é bastante legal, não tem absolutamente nada a ver com quadrinho de ação, super-herói, etc e tal, mas ela é muito boa. E eu tenho, gente, a minha coleção de Umbrella Academy, que recentemente ficou bastante famoso por causa da série da Netflix. Mas eu tenho as edições autografadas pelo Gerard Way e pelo Gabriel Bá. O Gerard Way, ele era vocalista do My Chemical Romance, hoje ele desenha quadrinhos, escreve quadrinhos. E o Gabriel Bá é um quadrinista brasileiro maravilhoso que desenhou esta publicação, que foi escrita pelo Gerard Way. E eu tive a honra de, em duas Comic Cons diferentes, a de 2015 e a de 2000 e... Quando que saiu a série? Uma Comic Con aí.
Em duas ocasiões diferentes eu tive a oportunidade de pegar os autógrafos deles, então eu tenho o volume 1 e o volume 2 autografados, maravilhosos. E é uma das coisas que eu mais gosto da minha coleção, e aí... Representante de ABT, meu sketchbook, belíssimo, esse aqui tá todo torto, por isso que eu fiquei pra mim. Gente, vocês que querem meu sketchbook, junho, vem aí, fiquem ligados. Anuncio em breve pra vocês. Yas, gente, tô gravando esse adendo aqui um dia depois da gravação original, porque eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Na verdade, é uma coisa que eu já sabia, fazia mais ou menos um mês, só que eu tava esperando a organização, né, fazer o anúncio. E ontem o pessoal da PocCon anunciou os artistas que vão estar na edição presencial desse ano. E, gente, eu estou selecionada, eu estarei em junho em São Paulo, fazendo, né, participando dessa feira de quadrinhos que vai acontecer na Casa Portugal, na Liberdade, datas aqui em junho, eu acho que é um sábado ou um domingo, eu acho que é sábado, e eu vou estar lá, gente, vendendo prints, vendendo adesivos, vendendo quadrinhos, e assim, vocês que são de São Paulo, tão afim de me conhecer, de prestigiar um evento, né, incrível. Pra quem não conhece, a PocCon é uma feira de quadrinhos e arte voltada, né, para divulgação de trabalho de artistas LGBT e produção, né, de conteúdo LGBT dentro de ilustração, quadrinhos e tudo mais. E assim, vão lá não só prestigiar eu, mas todos os outros. A gente tá com 120 artistas, eu acho, incríveis, que vão estar expondo nessa feira. Eu vou trazer mais informações pra vocês aí, à medida que os meses forem passando e eu for organizando o meu material, mas por hora já fiquem sabendo que em junho, galerinha de São Paulo, a gente se encontra na PocCon. Deixa eu pegar esses encadernados, algumas coisas que eu tenho, yearbook de 2020 da Chiara Escuro, belíssima essa publicação. Eu tenho esse quadrinho aqui, que é o BioCyber Drama Saga, que foi escrito pelo Edgar Franco, que é um roteirista de quadrinhos brasileiro e foi o meu orientador no TCC, desenhado pelo Mozart Couto. É da editora UFG. A publicação recente do Carlos Ruas também tá maravilhosa aí, com vários artistas brasileiros aí. Vai também aqui. Ah, o Manac Guarava fica bonitíssimo aqui, ó. Tá, tá em ordem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá em ordem, ótimo. Belíssimo. Vou colocar esse do tijolo aqui da Script junto. O que sobrou aqui foram as pilhas de Marvel DC. E o que eu vou fazer é colocar as coisas da DC aqui. Eu sei que são menos, deixa esse Strange aqui. E eu vou enfiar as coisas da Marvel pra lá, porque tem mais. Então vamos ver o que eu tenho do DC. Gente, eu só tenho Sandman do DC, eu não preciso ver o que eu tenho do DC. Eu tenho Ronin, e daí eu tenho tudo que já foi publicado de Sandman. É meu quadrinho favorito. Leio Sandman. Inclusive as edições recentes, novas, também estão muito boas. Está em ordem. Quase 5. Sucesso. Sobrou espaço no espaço da DC, porque eu não tenho coisas suficientes da DC Comics. Gente, essa revista, eu tenho ela há literalmente 10 anos. Ela é um prelúdio do primeiro filme do Vingadores, que saiu lá em 2011, 12, por aí. E recentemente eu descobri que um dos desenhistas é o Daniel HDR, meu professor de quadrinhos. Eu fiquei, caramba, a gente tem esse quadrinho há tanto tempo. Achei engraçadíssimo isso. Talvez vocês já tenham visto imagens do Loki criança, mas eu queria só comentar que eu adoro essas histórias do Loki quando ele é criança. Principalmente essa história aqui específica que saiu numa revista chamada Journey to Mystery. Saiu nessa revista chamada Avante Vingadores aqui no Brasil. Mas eu gosto muito dessa história, recomendação aleatória. Clássico, clássico, gente. Capitão Bretanha do Alan Moore, pelo amor de Deus. Vocês que curtem Marvel, vocês querem entender de onde surgiu toda essa história de multiverso, agora que vai sair filme de Doutor Estranho, etc e tal. Leiam este quadrinho aqui, Capitão Bretanha do Alan Moore, por gentileza.
Bom, então vamos lá para a pessoa que falou que queria saber da minha coleção de quadrinhos. Primeiramente, eu tô bem feliz em ver que as minhas coleções de Marvel e DC, elas não são mais a maior parte da minha coleção. Aqui eu coloquei principalmente coisas brasileiras e também publicações, né, que não são necessariamente brasileiras, mas não são de Marvel e DC. E eu gostei de ver que a gente tá com um espaço muito maior dessas publicações aqui. Eu tô só com um pedaço de DC, Star Wars, isso aqui da Marvel. Tô bem feliz com a minha coleção de conteúdo LGBT também, que eu já comentei pra vocês aqui hoje. E a minha coleção de mangá ainda vai crescer, porque um dia, eventualmente, eu vou terminar essas coleções de Cavaleiros do Zodíaco, também do Black Butler. Esse dia não é hoje, já tenho outras prioridades no momento, mas é basicamente isso. Ai, agora tá arrumado, eu só vou arrumar uns livros pra guardar aqui. Pois é, gente, então mais um mês tá encerrando aqui, né, mês de março. Março foi um mês que eu foquei bastante na produção de conteúdo pra internet, pra vocês. De adiantar vídeo, etc e tal, gravação, roteiro das coisas. Então eu fiquei muito focada nisso, inclusive eu não consegui trabalhar muito, por exemplo, no meu projeto de HQ. Eu sei que eu tô sempre trazendo atualização pra vocês sobre isso aqui no vlog, mas dessa vez não vai ter, justamente porque eu tô, né, eu acabei focando nessas questões de produção de conteúdo, também pra eu estar mais livre agora no mês de abril e eu conseguir dar uma adiantada melhor nesses projetos de desenho mesmo. Também passei uma boa parte do mês viajando, dia 10 eu fui passar uma semaninha em Goiânia. Pra quem não sabe, apesar de eu ser do Mato Grosso, eu fiz faculdade na Federal de Goiás, então eu morei em Goiânia por muitos anos. Então fui lá, né, visitar meus consagrados, meus amigos, minha família que mora lá também. Conversar, né, com os clientes que eu tenho de lá, coisa e tal. E foi bem bom, cheio de pessoas bonitas. E assim, eu realmente precisava tirar, sabe, um período de descanso pra mim, porque fazia literalmente muitos meses que eu tava querendo fazer essa viagem. Desde junho do ano passado foi a última vez que eu tinha ido pra Goiânia. Eu ia ter voltado em setembro, e daí eu reprovei na prova do Detran, e eu queria voltar em novembro, e daí eu reprovei na prova do Detran, e daí eu queria voltar em janeiro, e daí eu reprovei na prova do Detran. E da última vez que eu reprovei, acho que foi em janeiro, eu falei, não, gente, basta. Eu vou pausar um pouquinho essa história, eu vou fazer minhas coisas, eu vou fazer as viagens que eu quero fazer, vou adiantar a minha vida, e daí depois eu volto pra ver essa história do Detran. Inclusive, agora eu realmente vou ter que encarar essa história do Detran, socorro! Mas vamos lá, vamos ter que fazer isso dar certo, infelizmente. E é isso, aguardem atualizações da história do Detran no próximo vlog. E daí eu aproveitei, fui pra Goiânia visitar a galera, fui continuar a tatu das minhas costas. Pra quem não sabe, eu tô fazendo um projetão gigantesco do Sandman nas minhas costas. E daí, tipo, eu fui lá, a gente fez duas sessões, ótimo, gastei muito dinheiro com doce. E basicamente o resumão de março foi isso, foi produção de conteúdo, adiantar as coisas, viajar, ver gente bonita e gastar dinheiro com doce. Não foi um mês ruim, né? Vamos combinar, não foi um mês ruim. E assim, gente, eu voltei da viagem, tipo, pilhada, emocionada. Ai, vou mudar minha vida. A partir de amanhã eu vou acordar às 5 horas da manhã, vou beber 7 litros de água. E uma das coisas aqui referente que possa interessar a vocês, artistas, que eu resolvi começar a fazer, é que eu ganhei este sketchbook super lindinho da minha consagradíssima Ana Beatriz, amor da minha vida. E eu basicamente decidi sentar e todo dia cedo fazer um desenho. Pode ser um desenho simples, pode ser um desenho qualquer estilo, de qualquer coisa, mas eu quero desenhar todos os dias. E basicamente eu vou fazer isso aí por algum tempo, e daí mais pra frente, ou talvez no vlog do mês que vem, eu trago uma atualização pra vocês sobre o que é que eu tô sentindo dessa experiência de estar realmente ali desenhando todos os dias. E é uma coisa que, assim, gente, sem pressão de ser o melhor desenho da minha vida, esse tipo de coisa, eu acho que isso é bastante importante. A gente realmente tá com esse foco, né, de produzir. O importante é estar produzindo, não necessariamente fazendo as melhores coisas possíveis. Então, por enquanto, tô gostando bastante.
atualizações em breve. E por fim, não menos importante, eu quero trazer algumas recomendações de artistas pra vocês. E acontece o quê? A gente tá no mês de março, que é o mês das mulheres, etc e tal. Eu acabei de ser torturada em duas sessões absurdas de tatuagem, então eu vou recomendar pra vocês algumas tatuadoras maravilhosas que eu sigo, acompanho, conheço, amo, etc e tal. A primeira é a Thalita Percy, pra vocês conhecerem o trabalho dela. Lembrando que todos os links de tudo que eu recomendo tá sempre aqui na descrição do vídeo. A segunda é a Thaís Galo, de São Paulo também. Super essa vibe, coisinhas meio darkzeira que eu amo, adoro e sempre faço. E por fim, pra fechar com chave de ouro, eu vou recomendar pra vocês o trabalho das minhas duas mentoras, que são as duas tatuadoras maravilhosas lá de Goiânia que me ensinaram tudo que eu sei sobre tatuagem, basicamente, que é a Laís Galvão e a Paula Dami. Então, minhas queridas maravilhosas, que além de serem as minhas mentoras, né, são artistas incríveis e que super merecem aí você estar acompanhando, seguindo e apoiando o trabalho delas. E, né, se vocês tiverem acesso ao trabalho delas, também tatuem com elas, porque elas são maravilhosas! E é basicamente isso. Com isso, então, galerinha, estou encerrando aqui o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí, dar uma acompanhada aí na minha coleção e um pouquinho das coisinhas que aconteceram esse mês. Um último lembrete pra vocês, que olhando na descrição desse vídeo, vocês vão encontrar aí todos os links que possam te interessar. Então, os links das coisas que eu recomendei, vocês vão encontrar os links das nossas redes sociais, link do meu curso em desenhoartístico.net. Vocês também vão encontrar o link aí de uma aula totalmente gratuita sobre esboço, que tá liberada pra vocês, também tá facinho pra vocês na descrição. Então, não deixem de conferir, acessem esses links aí de interesse. E, por hora, eu encerro o vídeo por aqui, deixo todos vocês com um grande beijo e a gente se vê nos próximos vídeos aqui do canal. Um beijão, galera, e até!